bom dia a todos, sejam todos muito bem-vindos ao canal. Meu nome é Júnior, estou aqui para mostrar mais um princípio de fabricação da Regate. Vou pedir que no início do vídeo, para você que não é inscrito, se inscrever em nosso canal, dá aquele like, ativar o sininho para estar recebendo as notificações. Bom, gente, esse é o triciclo de fabricação da Regate número 863. É um R preto para ficar aí nessa tonalidade. Então, grafite aqui, ele tem a parte de baixo do console e as faixas são paralama, tá? Ele também tá com LED decorativo azul. Vamos de prática, vou acender ele todinho aqui. Bom, gente, próximo triciclo já vai vir com a modificação de iluminação, tá? E aí por regulamentação, né? Então ele já vai substituir do milho ali pelo DRL. Então tá aí, gente, ó. LED decorativo azul, vou chegar mais perto aqui, tá? Vou dar uma puxadinha na câmera pra dar uma, pegar uma tomada dele inteira. Fabricação da Regate número 863 é o RGT5 do